ensina pela sua disciplina. O Fluminense me domina, eu tenho a moralzinha, falou. Salve o querido pavilhão. Das três cores que traduzem tradição, ao gás a esperança e o vigor, unido e forte pelo esporte, eu sou esse gol. Você não entendeu o que eu falei. Não. Tamanho. Você para e pensa. Não. Olha a bancada. Olha a bancada pro campo que eu falei. Entendeu? Bora, a distância. Eu entendi. Eu confundi, grande, viado. Pela... Eu falei, eu cheguei. Que era igual. Será que é, cara? Não, aí eu lembrei, o Everaldo falou, não, é que tem que parece. Falei, ah, então deve ser o que parece. Se eu tivesse não, visto a passagem, eu achava que tava em São Paulo. Não, então parece ser o campo ser grandão, entendeu? Se eu tivesse visto a passagem, eu achava que tava em São Paulo agora. Parece tão. Do anel ali, eu achei que era. O anel é idêntico. É. Não, lá em cima lá. Ele falou que parece que é? Lá em cima lá. E eu lembrei pra ele, falei, cara, o Morumbi acho que tem 60, 70 mil, né? Ele é, mas mesmo assim parece, é grande. O copinho aqui na mão, tá? A gente vai ficar circulando o passe na mão, mas você não pode mexer, você não pode tirar os pés do chão, ok? Tirou o pé do chão pra pegar a bola, ou ela caiu no chão. O americano, mas. Volta. Vai pra dentro. Trabalha. Vai. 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 Isso. Saiu no chão a bola. Vamos, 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 não pode demorar, ô Ivo, que é um ano. Vamos, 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 vamos. Não pode lá, não, cara. Entrosou e a Eva. Vai, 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 gramado já, legal? Foi, bem curtinho. Saiu aí, Carajás. Isso. Passe curto. Vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos. Conecta, conecta. Ali, ó. Reage! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,